Uou! E aí, galera? Quem fala, como sempre, é seu amigão Diego Multi, no meu e no seu canal Nostálgico. E espero que todos estejam belezinha, não é isso, galera? Mas antes de começar o vídeo, tem um item aqui, ó. Se inscreva no canal, galera. Depois de se inscrever no canal, clique no sininho para receber primeiras mãos notificações. Não deixe de dar o seu like insano e compartilhe o vídeo nas redes sociais, não é isso, galera? Então, vamos mais um item aqui que chegou para mim. Aqui eu fiz a negociação 30 de outubro e chegou para mim em novembro, galera. Belezinha? Então vamos para o vídeo. E será, galera, é um item que passava na extinta e saudosa Rede Manchete, né? Será que vocês se lembram? Está relacionado ao boom dos animes. Então vamos ao vídeo, galera. Então vamos abrir aqui o que interessa, né? Então vamos abrir, veio super bem embalado. Esse item nostálgico que está relacionado ao anime que eu coleciono e que me leva a sempre assistir. Abrir aqui, né? Tá super bem embalado, por sinal, né? Uma tesourinha aqui para ajudar, né? Tá super bem embalado. Opa, acho que vocês já estão vendo aí uma parte aí, né? Opa, galera. Opa! Vamos abrir aqui, né? Sim, galera! O livro ilustrado Os Cavaleiros do Zodíaco, galera! Que saiu na editora Navarrete. Parte 1. Aqui, ó. No retorno da série ao Brasil em 2014, a Navarrete foi a empresa responsável pelo lançamento de dois álbuns de figurinha dos Cavaleiros do Zodíaco. O primeiro englobou a primeira parte da saga do Santuário, que é essa daqui, como vocês podem ver. Curiosamente, até a Casa de Leão, e tinha 210 figurinhas. O álbum custava em torno de R$3,50 e cada pacotinho custava 50 centavos com 4 figurinhas. Em termos de qualidade, o acabamento é bem melhor dos álbuns da década de 90. Porém, tinha muitos erros em nome de personagem e termos, já que a tradução foi feita em cima do álbum em espanhol. Lançado também pela Navarrete em alguns países da América do Sul. Belezinha? Então vamos abrir aqui o que interessa, né? Então aqui tá o álbum aqui. Essa negociação eu fiz através da OLX, do amigão. Deixa eu pegar o nome dele aqui. O Wallace Bruno, né? E vamos colocar aqui o que interessa, né? O álbum não está completo. E vamos ver aqui, né? Aqui, ó. Quando o mundo estiver em perigo, sempre aparecerão os Cavaleiros do Zodíaco para defendê-lo. E, segundo diz, são capazes de rasgar a terra com um soco e destroçar rochas sem esforço. Atrás deles, como sua fiel protetora,
está a Deus Antena, e nessa ocasião um novo grupo de cavaleiros, possuidores do mesmo poder e idêntico valor, chegou à Terra. Aqui, ó. Aí tem cada um, tem os seus personagens, que são Ceia de Pegasus, Shiryu de Dragão, como vocês podem ver, né? Aí vem Hyoga de Cisne, depois de Hyoga vem Shun de Andrômeda, já completinho dele, né? Depois vem Ikki de Fênix, também completo. Aí depois vem Saori. Aí vem os Cavaleiros de Bronze. Os outros Cavaleiros de Bronze. Aí tem como se fosse um card, né? Bomba de Leão. Cavaleiro de Leão. Cavaleiro de Unicórnio. Já não é Cavaleiro de Unicórnio. Aqui é Cavaleiro de... Ah, é Jabu de Unicórnio. Cavaleiro de Urso, Jack. It, Cavaleiro de Ida. Cavaleiro de Lobo. Aí vem os Cavaleiros de Prata, galera. Muito bonita, por sinal, né? Aí tem a ficha técnica dele, né? Muito bonito. Aí os Cavaleiros de Prata, né? Um cristal também de prata. Geste de prata. Aí vem aqui a saga dos Cavaleiros de Ouro. Aí vem Mudiares, Aldebaran. Aí vem Gêmeos, né? Máscara da Morte, Aioria. Chaka de Vision, muito bonito por sinal. Aqui tem as histórias, né? Que é o Rumo ao Santuário. As figurinhas muito bonitas por sinal, né? O acabamento. Tá faltando pouquíssimas figurinhas. Muito bonita, né? Aqui já começa a saga das 12 casas, né? E a primeira luta aqui foi contra Aldebaran. Aí vem as lutas sucessivas, né? Que são de Gêmeos e de Aquário, né? Que aqui, como vocês sabem, o Hyoga estava aqui na casa de Gêmeos, porém o Cavaleiros, o mestre, né, mandou o Cavaleiro de Bronze Hyoga para a casa de Aquário, né? Como vocês sabem muito bem do anime, né? Aí vem aqui, ó. Aqui já vem a luta de Shiryu contra o Máscara da Morte, galera. Aqui já é Ceia contra a casa de Leão, né? Já é a quarta luta, né? Foi essa luta que a manchete parou, né? Mira, galera. Bonito por sinal, né? Então aqui já fica para a casa de vendo? Então aqui, ó, no total tá faltando algumas figurinhas, que são, ó, 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, aí vem 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43 e 44, 45. Então estão faltando 45 figurinhas, né, galera? Aqui, ó. Opa! Mal, galera. E aí tá o álbum aí, ó. Livro ilustrativo Cavaleiros do Zodíaco, galera. Belezinha? Então, eu espero que tenha gostado. Mais um vídeo aqui nostálgico no meu e no seu canal Multigames. Quem gostou aí, se inscreva no canal. Depois de se inscrever no canal, clique no sininho para receber primeiras mãos notificações. Não deixe de dar o seu like insano. E compartilhe com seus amigos nas redes sociais. Não é isso, galera? Então, Os Cavaleiros do Zodíaco, livro ilustrado, parte 1. Eu irei em busca da parte 2, galera. Belezinha? Então, fui, galera!